Não. Sim, também havia outros, por exemplo. Essa da Vayne também é dos eventos. É desse evento. Só que tinhas de comprar umas cenas maradas ali. Ah, tudo AP, isso é mesmo uma cagada. É, eu também vim com AP, foda-se, tá, não me distrai. Vem passar daí. Então, aprende. Olha, mas continuando. Eu estou agora com a Akali, estou com uma skin da Akali. Mas vocês não veem. Mas como é que é essa merda, meu? É. É agora aqui? Ah, pá, não vou aqui. Mas é mesmo bacana, puto. É. Não, não, não perde não, foda-se. Dá-te mais pica para jogar e tudo. Ao menos para mim dá. Ah, não, não é isso então. Não é isso. Eu tenho outra cena que é as skins. Sim. Ah, isso eu não encontrei. Sim, estou lagado como caralho. Também. É do servidor. Fechou. Eu disse não curto nada de ficar de cima, mano. Tu és mesmo retardado, meu porra. Foda-se. Vem à tua. Olha lá o que é que tu disseste. Imagina como é que seria. Bué de ativos. Era um campo de batalha, ó caralho. Aí é aquela subiu como é pouco. Isso não é útil.